Imagina você entender tudo e não conseguir falar nada. Preciso de ajuda agora. Daí a gente vê aqui, ó, o banheiro. Quero ir ao banheiro. Ah, eu sou menino. Quero tomar banho. Então, é tudo, ó. Minha barriga está doendo. Quero uma fruta. Quero meu médico. Barry devolve a comunicação, a autonomia e a dignidade, porque perder a fala não deve representar perder a voz.